eram outra vez aqueles da Onda Transal. Já os apanhámos não sei quantas vezes. Apanhámos-os ali a descer. A descer a serra. Quando saímos do Riacho. Chegamos um bocadinho atrás deles. Um casal. E então agora estamos, ou seja, eu fiz um bocadinho de vídeo, depois ele ficou sem bateria, a ir para cima e agora já estamos a voltar para baixo em direção, nem sei bem aonde, nem sei o nome daquilo, eu acho que é que anda aí a seguir o GPS. Depois entretanto fiquei sem bateria e agora parámos ali num sítio bacana que nem, aquilo era muito fixe, era de lá fonte qualquer coisa. Mais uma vez, eu acho que é aí o homem do GPS. Está sempre a ver os nomes. Por acaso, uma falha minha é que eu só ando de moto e depois não fixo nada e não fico a saber estas coisas. Eu gosto, mas não fixo. Ui, isto aqui é, mas dava com umas fotos. Isto é merda, é lindo. Pronto, e agora estamos a voltar para trás. Estava a menina a tirar a foto, eu a fazer-lhe um chuzo. Aí está. Mas ela não fotografou. É pena. Eu também sou fotógrafo, caso ela não saiba. Podia ter tirado ali uma foto e depois mandava. Rodrigo F. Shots. Agora estamos em quinto. Já também bem, a gente arrancámos, eu pensava que ia chover, nem havia GoPro, nem havia intercomunicador para ouvir uma musiquinha, só havia moto, chuva e uma paisagenzinha bonita. Agora já temos qualquer coisa. E agora estamos a arrancar e vamos ali em direção às bombas. Vamos ter combustível, eu já só. Ui! Já só tenho um troço. Epá, a frente até tremeu! Nunca tinha tremido assim em frente, mas não me assustou. Vá lá. Não foi preocupante, foi só porque engatei-lhe uma mudança mais baixa e ela entortou-se. Mas um gajo está aqui estável. Está, como a Cunha diz, estável, confortável. Com solinho e umas coroas para curtir. Oh Vasco, olha que essa é grande! O Vasco contém um passarinho, coitado. Se calhar o passarinho já não está cá entre nós para contar a história. Era um passarinho pequenino. Os outros chafaram-se, mas aquele um bocadinho mais atrasado o Vasco levou à frente. Estava lá no meio do chão todo atordoado. Não sei se ele se safou ou não. Quantos minutos são? Ah, não diz. Calma. Quinta, quarta. Ei, hoje estou. Me senti bem, aqui confiante. Às vezes eu atrofio um bocado a posição onde eu agarro no guiador, porque eu sinto que agarro muito próximo do lado de dentro,
Mas, e acho que fica mais confortável, mas eu gosto mais e sinto mais segurança e meio conforto também. Aquilo, se ele tiver mais no meio do punho. Se eu meter a mão mais no centro do punho, parece que tenho mais um dedo mais largo. Não sei, mas fico melhor. Tenho que falar disso com o primaço. Bem, a gente agora vai entrar aqui dentro da vila e eu também tenho que ir poupando bateria. Anda lá, fica amarelo. E eu tenho que poupar a bateria, por isso... Não sei o que é lá para a frente, é sempre uma incógnita. Mas agora de manhã já queimamos uma bateria. Queimamos no sentido de estar gasta. Já gastei. E eu acabei de meter esta agora, mas estas baterias não duram tanto. E então, a ver se pouco um bocadinho para depois usá-la mais para a frente. Estas merdas, eu acho isto tudo bonito. O gajo também grava para ficar depois com recordação. Ai, é aqui, tão lindo. Hotel del Osso. Olha as montanhas em cima. Trevinho. As montanhas ali em cima. O Vasco aqui à frente. Como ele diz, leva ali o homem leva ali umas calças impermeáveis. Ele leva as calças do pijama por baixo das calças de ganga. Para não ficar sem umas pernas. Senão uma pessoa morria aqui com frio. É dois pares de meias. Dois pares de calças. E assim é a nossa vida. Eu acredito que agora... Recuerde, sim, viados. São os viados do Brasil ou viados de Espanha? Se calhar os dois. Quarta. O quadrão aqui é bom. Dá-me alguma confiança. A pessoa está assim meio úmido. Não me sinto desconfortável. Às vezes tenho um bocado de receio. Mas ontem por acaso, já. Nós fomos fazer o check-in no hostel. Depois precisávamos ir às compras. Então fomos até Riano outra vez. O hostel era ligeiramente para aí, sei lá, 5 km ou 5-10 km entre isso de Riano. E pá, acho que reduzi para a quarta. E então. Então reduzi bem. Que eu ia em sexta e nem sabia. Quartos. É Vasco, tu já vais doido, homem. Este homem vai-me sempre a fugir. Ele tem outros dotes que eu ainda não alcancei. Não alcancei e não sei se vou alcançar, mas eu hei de alcançar. Eu também tenho muito receio, sei lá. Não gosto de me esticar. Quer dizer, eu gostava, mas com confiança. E saber o que é que estava a fazer. Agora, como eu não tenho muita experiência, um gajo tem que. Cada macaco no seu galho. Epá, reduzi para a quarta. Ela entortou-se bem. Aí vai, gente. Até ao nosso destino, que eu não sei qual é. É as bombas. Los Llanos. Ok, curva em S, está-se bem. Epá, eu hoje estou a esticar mais de travagem, que ela está-se a torcer toda hoje. Não sei o que é que se passa, mas ela se está toda. Foda-se, este verde é brutal. Aqui nas montanhas. Esta merda parece que andaram-lhe a espetar aqui com edições no Real Life.
foda-se, isto aqui umas fotografias era top Xuxas. Isto é mesmo lindo. Aqui está-se bem, aqui estão 11 graus, não porque estava mais frio, então lá em cima estava 8 ou 9 ou o que é. Mas nota bem a diferença de temperatura quando começa a descer, aqui está mais, parece um bocadinho mais tropical, talvez. Lá em cima está mais frio. Porra, apanhámos lá um... Atenção que vai aqui o Rodrigo Simões. Não me atropelem, só de favor. Só assim que eu apanho o homem nos semáforos. Fogo. Eita, bora. Bem, vá, eu depois já continuo a gravar. Opa. Estamos aí a malta do KTM, malta do Endurce. Bom dia. Olá, bom dia. Quieto. Como? Quieto. No te... ¿Eh? ¿Completo? Sí, sí, sí. Ok.